chegar aqui e fazer o que o professor pediu e conseguir a vitória. Vitor, há um modismo hoje no futebol brasileiro em relação a técnicos estrangeiros e vocês tiveram uma experiência recentemente, né? Dá para dizer que os treinadores estrangeiros estão acima dos nossos treinadores nacionais e o que o Dorival vem fazendo diferente que o Paulo Souza não fez no trabalho anterior? Ah, eu subi, né, com o Paulo Souza, mas trabalhei pouco. O Dorival tem sido treinador aí que eu tô há mais tempo, tô tendo mais oportunidade, mas é o segundo treinador, mas eu trabalhei pouco com o Paulo Souza. Vitor, tudo bem? Lá em Brasília eu te perguntei sobre essa ascensão que você está tendo no Flamengo, a torcida gosta muito de você, né, do seu futebol. No jogo, no último jogo no Maracanã contra o Atlético Paranaense, se não me engano, a torcida só faltou exaltar você, principalmente no primeiro tempo. Como é que essa ficha já caiu para você, esse carinho que o torcedor tem, essa confiança no seu futebol? Assim, é uma emoção muito grande para mim, que sempre trabalhei, sempre busquei isso. Esse reconhecimento da torcida, acho que para mim é muito importante. Eu quero continuar aí tendo bons desempenhos, jogando bem para continuar esse carinho que a torcida tem comigo. E vem cá, depois daquele jogo lá, chegou em casa, conversando com os familiares, revendo os lances, revendo a torcida a te aplaudindo, te exaltando, dá aquela emoção? Ah, com certeza, cara. É uma emoção muito grande, foi difícil até de dormir. E a família, todo mundo feliz, todo mundo emocionado, foi muito bom para mim. Valeu, Vitor. Obrigado, parabéns. A orientação hoje do Dorival para você? Por que você subiu tanto de produção? Qual foi o ajuste que ele colocou hoje no seu futebol? Eu acho que é mais a confiança, né? Cada jogo que passa vai aumentando a confiança, a gente vai sentindo mais à vontade e as oportunidades, a minutagem. Acho que isso faz uma diferença grande para eu conseguir desempenhar o meu melhor. Você já vislumbra ser titular desse time? Ah, é um time que tem muita qualidade. Espero aí tá sempre entrando, tá jogando, continuar tendo oportunidade, que é muito importante para a minha carreira. E a última aqui, você sentiu que está decidido esse confronto contra o Corinthians? Ou tem mais coisa lá no Maracanã? Não, com certeza vai ser mais um jogo disputado, mais um jogo difícil lá no Maracanã. Com certeza eles vão trabalhar para tentar reverter a situação, mas a gente também vai trabalhar muito para conseguir mais um resultado positivo e a classificação lá. Vitor, você fez um golaço no último jogo. E hoje teve uma bola ali no pé, poderia ter sido o terceiro, né? Fechar a tampa aí, né? Como é que foi aquela jogada ali? O que faltou para esse terceiro gol? Sim, eu cheguei ali finalizando, né? Infelizmente o Cássio adivinhou ali o canto, já foi na bola, mas é isso, seguir trabalhando para na próxima oportunidade colocar para dentro e conseguir fazer o gol. Valeu. Vidal, o que acerta para estar entre os 11 iniciais em um equipo que está jogando, o que o Flamengo está jogando? Trabalhar duro, dia a dia, preparar-me da melhor forma, e creio que isso vai chegar, mas os 23, 25 jogadores que há são de muita qualidade, assim que há que trabalhar muito nomás, estar em forma e ao que le toque, demonstrar o máximo. Obrigado. Vidal, boa noite. 100% adaptado à camisa do Flamengo, com a torcida, com o Rio de Janeiro, com o Maracanã. Conta aí pra gente. Não, sim, tô feliz. Eu acho que isso me ajudou muito a entrar no grupo, meu companheiro me ajudou muito. É como se llevara muito tempo acá e estou tratando de aprovecharlo ao máximo. Cada treinamento, cada partido que me toca jogar, hacerlo com o coração e tratar de disfrutar este momento. Muito obrigado. Tchau, Vitor. Tchau, Fu. O que você acha dessa comparação? E você acha que tem vaga lá no... Não, tô longe do Cafu. Cafu, tive o prazer de conhecer, é um grande ídolo do nosso futebol brasileiro, principalmente mundialmente, ganhou tudo que ele disputou, então eu tô muito longe de Cafu, eu sou apenas o Rodinei fazendo meu trabalho diariamente e tentando ajudar o Flamengo aí em busca das vitórias e nas decisões que a gente tem pela frente. Rodinei. Um assunto que eu acho que é até um pouco, de repente, delicado para falar com você, mas quero saber a sua opinião. Sobre o contrato, o que é que o Rodinei pensa? Esse grande momento que o Rodinei está vivendo dentro do Flamengo, final do ano encerra o contrato. O que é que pensa na cabeça do Rodinei? Vontade de ficar? Enfim, conversa com a diretoria? O que é que a diretoria conversa com você sobre isso? Pode mudar isso? Como é que fica? Como eu disse em outra entrevista ali agora há pouco, e como que eu posso dizer? Quem resolve o meu contrato é meu empresário. Eu não me envolvo com isso, com a política do clube, quem resolve é ele. Eu só vou todo dia ao CT para fazer o meu trabalho,
para entrar em campo com a camisa do Flamengo, que eu respeito muito, e dar o meu melhor. Dar o meu melhor para ajudar dentro de campo e a gente buscar o caminho das vitórias e de conquistas, porque a gente tem ainda 3 campeonatos ainda esse ano que a gente está disputando. Então eu penso dia a dia, chegar lá, trabalhar, negócio de contrato, de alguma coisa, eu deixo lá com meus representantes e sigo dando o meu melhor pelo Flamengo. Obrigado. Rodinei, praticamente. Só uma.